Olhem esta linda pedra que foi encontrada na natureza. As pedras na natureza são tão perfeitas que às vezes são encontradas praticamente lapidadas. Mas essa lapidação não foi feita pelo homem, e sim pela natureza. Olhem que espetáculo de pedra! Parece ter sido lapidada por mãos de humanos, mas essa pedra foi encontrada nesse estado natural. Esta é uma linda pedra de citrino, uma das pedras mais abundantes no nosso Brasil. Tenham todos uma ótima semana.